Aqui, pessoal. Tô aqui me pegado de novo. Ainda no chiqueiro aqui. Agora eu vou começar a fazer os coxos. Começar a fazer os coxos. Tô pensando em fazer os coxos assim, ó. Vai ficar parecendo um L. Vou aproveitar essas duas paredes aqui. Eu vou fazer assim porque, vamos dizer mais pra frente, se caso eu queira colocar alguns porcos pra engorda, essas coisas, ficam uns coxos mais grandes, dá pra eles comer. Né? Aí eu tô pensando em fazer assim, ó. Porque por enquanto não vai ter a chupeta ainda. Enquanto não tiver chupeta, eu vou colocar, vamos dizer, a ração nenhuma e a água nesse mais grande aqui, por enquanto. Aí depois, vamos dizer, se um tempo eu queira botar algum porco para engordar aqui, aí aqui serve para colocar, vamos dizer, colocar a ração seca no canto e o soro em outro. Assim, eu acho que vai ficar bom. Agora eu vou ter só para o xixi, outra coisa, né? Mas eu vou botar a linha direitinho para fazer. Agora eu vou carregar a areia. Tô aqui sabadão, sábado à tarde, tô pegado aqui. Vou fazer isso nos 5, desse mesmo jeito. Fazer uns coxinhos grandes pra coisar. Eu vou colocar a cerâmica no piso do coxo, que é pra ele não tá furando. Não sei se eu vou colocar nas paredes também, mas eu vou ver. Pelo menos eu vou colocar só no piso mesmo. Talvez naquela parede de lá, que é onde eles vão coisar mais, né? Aí eu vou fazer uma caída assim. Vou fazer uma caídazinha aqui, ó. Uma caída, tipo uma rampinha, né? Vou fazer tipo uma rampinha para quando eu quiser limpar, só com a vassoura mesmo eu conseguir tirar tudo. Fazer aqui e ali também. Fazer um desse lado, aqui assim. Aí quando eu vi só ia vir com a vassoura, precisa nem estar com a pá, porque com a pá fica rindo pra limpar nesses cantos de ele quadrado, fica rindo pra limpar. Aí eu vou colocar a cerâmica. Vou colocar a cerâmica que fica bom também. Não, eles não vão conseguir furar, vai demorar muito. Vou mostrar a vocês lá os que estão comendo agora, vocês verem como é que tá. Já consertei umas duas vezes, mas eles ainda conseguem coisar. Fiz uma massa bem forte mesmo, mas não teve jeito não. Eles conseguem furar ainda. Eu vou mostrar lá vocês como é que tá. Aqui tá a cerâmica que eu vou usar. Isso aqui ó, tava precisando da cerâmica. Aí uma casa lá perto do trabalho lá na cidade tava em reforma. Aí de jogar essas coisas tudo no mato, eu peguei e trouxe. Pedi a eles lá e trouxe pra cá. Aí cortei as beiradas que não ia usar. Deixei das tipo meia quadradinha. Já foi uma cerâmica usada, mas quase não tem. A mais que tem é assim. Assim, tem resto de massa. A maioria é assim, ó. Tudo limpinha. Aí vai ser bom de usar. Vou mostrar pra vocês aqui como é que tá o. A sorte que eu tenho uma maquita ali. Cortei tudo e ficou bom. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o gosto sem usar a cerâmica. Aí, ó, pra vocês verem como é que tá a situação. Aqui aquelas paredes de meu fio que usa para fazer aqui esse calçamento. Essa é aquela mais grande que botou no meu fio. Isso aqui tava uns dois dedos. Tava uns dois dedos mais alto do que a pedra. Olha como é que já tá. Tá vendo? O buraco aqui. Serrinho de lado e limpar com sua ferro. Aí eu vou colocar a cerâmica, não fura não. Vou colocar dos lados também, em alguns. Só no lado de lá. Eu vou fazer a rampinha para na hora de lavar é só puxar aqui e pronto. Precisa dar agonia com a pá. É isso aí. Por isso que tem que. Acho que muita gente também tá passando por isso ou já passou. É bocada. Acaba limpar todo dia é de noite. Aqui não tem a lâmpada ainda, não tem luz aqui. Tem só a extensão. Aí quando eu tenho tempo eu consigo puxar. Mas quando é. E tem que não tem tempo, aí é no escuro mesmo. Aí a gente só fé para limpar. Aí eu vou coisa lá que vai facilitar bastante. Vou botar aqui. Deixa eu cuidar. Pronto. Aí agora eu vou buscar areia. Buscar uma carrada de areia para fazer a massa. Aí pessoal, tô aqui pegado. São 6 horas da manhã. Aí já vou botar comida pros bichos para daqui a pouco pegar aqui, pegar de novo.
Vou dar um acabamento nessa aqui. Vou dar um acabamento nesse e terminar isso aqui. Isso aqui é para água. Eu acho que vai ficar bom, cara. Fiz ontem de tarde essa parte. Pra mim, vai segurar a cerâmica. Aqui a rampinha aqui que eu disse a vocês, ó. Isso aqui do jeito que eu, vamos dizer assim, na hora que eu quiser lavar, só jogar água aqui, a vassoura aqui, assim, não precisa nem estar colocando pata, né? Só é passar aqui. Agora eu tô achando que é, vou colocar cerâmica aqui também. Tô achando isso. E eu acho que eu vou fazer isso também. Que talvez aqui com o tempo. Não, acho que não. Eu vou deixar assim por enquanto. Aí caso eu veja que tá desgastando, porque eles vão comer nessa parte, né? Aqui só vai ser pra limpar. Eu acho que vai dar certo. Não preciso colocar cerâmica ali não, eu acho. Aí tem essa parte aqui, eu vou fazer do mesmo jeito aqui também. Uma rampinha. Quando eu quiser. Aqui eu vou colocar só a metade de um tijolo. Um pouco mais da metade para ficar mais, dar uma caída melhor. Senão vai ter que fazer uma caída muito grande. Aí vai vir para aqui assim mais ou menos. Aí vai ficar pequena aqui essa parte. Deixa eu cuidar ali, botar a comida pros porcos. Carregar água, depois eu venho aqui finalizar esse vídeo aqui, desse coxo. Que eu vou fazer logo esse, os outros vai ser tudo igual. Eu não preciso filmar tudo. Os outros vai ser igual a esse. Aí eu quero terminar esse chiqueiro aqui. Fazer esse chiqueiro aqui logo. Esse outro. Esse aqui vai ser pra botar. Que eu quero separar os porquinhos mais pequenos dos grandes. Que os pequenos. Os grandes não estão deixando os pequenos comer, não. Os pequenos não estão crescendo. Aí eu vou separar esse pra aqui. E aqui eu vou terminar que eu quero botar outra porca. A outra porca tá perto de parir. Tá perto da cria também. Aí eu quero botar ela aqui. Pra ver se eu consigo terminar esses dois esse mês. Aí depois eu termino os outros. Deixa eu cuidar aqui, que eu quero fazer pelo menos esse outro coxo hoje ainda. Fazer esse outro coxo, que os meninos... Hoje eu acho que a tarde vai dar uma volta de cavalo. Aí eu vou mais menino, aí eu vou tentar fazer esses dois hoje. Terminar. Isso aqui falta mais pouco. Falta só fechar ali e dar o acabamento. Isso aqui eu vou fazer, começar ainda. Agora deixa eu cuidar, botar comida ali pros bichos para depois eu vim terminar. Depois também vou fazer um comedouro. Vou fazer um vídeo ensinando a vocês como é que foi um comedouro também. E aí, galera, tá pronto. Primeiro. Não é um costume profissional fazendo, mas ficou bonzinho. Aquele ali é o de água. E isso aqui é pra colocar comida. Agora talvez o outro eu vou fazer o contrário. Eu vou fazer o de comida assim e o de água assim. E assim fica melhor o de comida pra cá. Isso aqui só foi um teste, mas achei que ficou bom. Agora só que nem eu disse, vou fazer o outro mais pra cá. Fazer o outro desse lado, os outros coxos eu vou fazer desse lado assim, o de comida. E o do lado de cá, o de água. Mas ficou bom. Tem a cerâmica, pra mim não vão conseguir furar. Pra mim vai demorar bastante pra eles furar. E aqui a rampinha. E aqui, ó, vocês veem como é que eu faço aqui, ó. Vai facilitar bastante na hora da limpeza. Não precisa estar com uma pá aqui, essa cabana. Não, só coisar aqui, pronto. Tá limpo. Vou fazer a maneira porque o cimento ainda tá meio seco. Tá vendo como fica fácil? Largura, quase a largura da vassoura. Aqui a largura tem um tijolo e um pedacinho, a largura. Dá quase uma vassoura, um pouco maior do que uma vassoura. E a altura de um tijolo, desse tijolo de 6 furos, mais a massa de cima e a massa de baixo, né? É, ficou bonzinho. Agora eu vou fazer o outro aqui, ó. O outro vai ser aqui. Aí vai ser o mais grande pra cá, o de comida pra cá e o de água pra cá. Aí é assim que se faz, galera. Um coxo para os porcos não tá furando muito. Não tá furando o piso.
Vocês viram ali no vídeo que eu fiz ali. A bagaceira que eles fazem. E aqui não, aqui vai ficar bom de limpar. E vai demorar aí até se furar, né? Tô aqui o domingão pegado ainda. Agora eu vou ali tomar um copo d'água e volto pra começar no outro. Que eu quero nisso, eu quero terminar logo esses dois chiqueiros aqui. Essas duas partes, quero terminar esses dois. Que um é pra colocar porco que vai parir e o outro pra separar os porquinhos pequenos. Que os porcos pequenos, os grandes não estão deixando eles comer não. Aí não estão aumentando. Aí eu vou fazer uns comedores segunda-feira, amanhã, se Deus quiser. Ver se eu consigo fazer amanhã. E trabalhando pra ver se eu boto esses o mais rápido possível pra cá. É isso aí, galera. Esse aí, como é que se faz um curso. Aí quem gostou, se inscreva no canal, deixa o like, beleza? Pra que possa estar trazendo mais vídeo aí pra vocês. Lembrando que sempre tem vídeo. Vídeo das feiras, vídeo aqui dos meus animais aqui. Beleza? Isso aí, é meu domingão aqui pegado. Deixa eu cuidar aqui, tá trabalhando no outro machado, nós vamos dar uma voltinha de cavalo, meus meninos. Se eles vêm, para aí dar uma voltinha de cavalo. É isso aí, os caminhões do jogo passando. Um monte de gente, jogar bola. É isso aí, deixa eu cuidar aí.